Oi, gente, agora tô em outra loja da Eudora, tô na Eudora Recife. É porque ficou assim nessa vida, pra lá e pra cá, Maceió, Recife, Tamandaré, isso mesmo. E aí eu vou filmar essa daqui também, porque o outro vídeo que eu fiz eu perdi, ficou no notebook quebrado, tá bom?